Fala aí, galerinha, como vocês estão? Bora pra mais um react aqui do canal. O som de hoje é 2 em 1, dois sons de Jujutsu Kaisen. Sim, gente, parece que eu só estou trazendo som de Jujutsu Kaisen, mas é isso mesmo. Bom, é que, cara, tá tendo muito lançamento sobre essa obra e eu quero trazer pra vocês, assim, o mais rápido os lançamentos aí dos sons, né? Eu tô tentando ficar mais ativa, tentando postar mais reacts, vídeos aqui no canal. Então, já que os lançamentos são de Jujutsu Kaisen, eu vou trazer os lançamentos de Jujutsu Kaisen pra vocês. Espero que vocês ainda estejam no hype, beleza? E é isso. Se acharem ruim, vou trazer mais. Brincadeira. Brincadeira, gente. Eu vou trazer também sons de outras obras, tá? Podem ficar tranquilos. Bom, os dois sons de hoje é o som Kashima Hajime Jujutsu Kaisen, Trovão do canal do Hiro e Deus do Trovão, do mesmo personagem, do canal do TH. Bom, como eu falei, gente, já anteriormente em um react sobre esse personagem, eu ainda não conheci ele na obra. Na verdade, eu conheci ele através do som mesmo. Acho que o primeiro som que eu reagi desse personagem foi do canal do Ani. E eu acabei ficando um pouco perdida, já que eu não sabia nada, absolutamente nada do personagem. Mas aí depois, né? Enfim, peguei alguns detalhes ali, tipo que na verdade ele é um feiticeiro de 400 anos atrás, que parece que foi ressuscitado pra essa luta ali contra o Sukuna. Não sei exatamente se era contra o Sukuna ou se era contra o Gojo, né? Mas o personagem, o Kashima, queria lutar contra o Sukuna, né? Na verdade, ele queria lutar contra o mais forte. Era isso que ele queria, lutar com os mais fortes. Gojo, Hakari e, por fim, o Sukuna, né? Mas aí eu fiquei sabendo que ele não durou nem 2 minutos contra o Sukuna. Achei meio paia, né? Eu botei muita expectativa no personagem. Eu falei, caralho, ele deve ser muito foda. Aí me falaram, ele não durou 2 minutos. Eu fiquei... bacana. Mas enfim, eu continuo achando o personagem interessante, curiosa mais pra saber sobre ele e ver ele no anime, já que eu, tipo, embora eu tenha aí alguns mangás de Jujutsu Kaisen, eu não li nenhum. Mas enfim, bora pro som, gente, que eu tô ansiosa pra ouvir esses dois, principalmente por conta do personagem que eu achei ele interessante. Pelo que eu vi, achei o design dele muito foda também, então, bora lá. Vou começar então com o som Trovão do canal do Hiro. Caramba, o instrumental. Então quer dizer que você tem uma proposta pra mim? No futuro enfrentar os mais fortes. Mas só tem uma condição. Eu quero Sukuna. Pois ser o mais forte gera solidão. E de seu entendo jogo tua bote. Se for pra morrer, que seja em boa luz. Faz os 300 anos e fica começo esse jogo. Mas tô meio chateado. Como é tão fraco esse povo? Você é um banda feiticeiro, maldição. Foda-se, não me interessa, é melhor que não vira as costas. Mas sua cabeça vive, então agora me responda. Cadê Sukuna, seu bosta? Barras, o que tá rolando? Panda, perdeu o braço. Olha toda a energia que esse cara tem. Mas é bom esse combate, a rapaz do tempo. Que foi você perder a vontade de lutar? Não, eu adoro uma boa luta. Se eu vencer, quero receber os seus pontos. Mas se eu perder, te falo Sukuna. Tudo bem, a gente vai expansão. Que eu vou te bater muito até lá. Se eu lembro postar sua vez, vamos ver se vai adiantar assim. Ainda não acabou, vai, responde pra mim. Escutou o barulho do trovão na minha mão. Eu só quero lutar, aquecer meu coração. A solidão é o que eu carrego por ser livre. Não vou ver enquanto o Sukuna vive. Do trovão na minha mão. Eu só quero lutar, aquecer meu coração. A solidão é o que eu carrego por ser livre. Não vou ver, pois sou Kashima Hajime. Você tem que era forte, mas não é suficiente. Usa jackpot, tá de pé novamente. Eu vou entrar em culto porque agora tô na água. Vou te mostrar nessa luta que não funciona comigo. Você luta muito bem, esse é o momento de calma. Mas acabou pra você, então até mais eu quero amigo. Você é doente do caralho. Por quê? Você só tem 5 segundos. Mesmo que tudo eu não tenha lutado, o nosso combate é motivo de orgulho. Sukuna voltou, isso é bom. Se o Satoru perder, então vai ser minha vez. Vocês podem ficar no seu luto porque não acabou. Eu esperei tanto, por isso meu rei. Você nasceu, se tornou forte. Esse é o preço da solidão. Guardei esse poder pra você. Ferramenta carro vai te botar no chão. Esse é tudo meu poder. Vou quebrar as barreiras da velocidade. Sukuna ser forte, mas vai apoiar. Eu me tornei a própria eletricidade. Mas não se esqueça
Quando encontro um raio sempre vai me ver. Você é fortão, mas escutou o barulho do trovão. Eu só quero lutar, aquecer meu coração. A solidão é o que eu carrego por ser livre. Não vou ver enquanto suco na ferve. Do trovão na minha mão. Eu só quero lutar, aquecer meu coração. A solidão é o que eu carrego por ser livre. Não vou ver, pois sou cachimorra de mim. Uma honra lutar com você. Caramba, gente, que som pesado. Cara, eu amei. Mano, esse refrão do trovão na minha mão, eu só quero lutar. Muito foda, cara. Sei lá, mano, contagia. Gente, que som insano. Eu curti muito, velho. Esse refrão tá muito foda. Meu, não só o refrão, mas também toda a produção dele, já começando com aquele. O beat, cara, diferenciado. Meu, achei insano. Gostei da edição também, de verdade. Eu gosto muito. Tipo, eu sempre falo, gente, eu vou continuar falando, porque eu acho que. Mano, é reconhecimento, tá ligado? Eu acho muito foda pegar as imagens do mangá e fazer elas se mexerem. Cara, e aí teve um momento ali no meio, na interação entre o Hajime e o Hakari, que, né, colocou ali uns efeitos, tipo, rosa pro Hakari e o efeito azulado pro Hajime, né? Deduzo que seja mais ou menos ali as cores deles na obra. E, mano, eu achei muito engraçadinho com uma parte. Ele tava de fundo, mas, mano, eu peguei esse detalhe do Hakari dançando assim. Mano, eu tô ansiosa pra conhecer esses dois personagens na obra, de verdade. Mano, tá muito foda o resultado. Essa composição, cara, o refrão que, mano, grudou na cabeça. De verdade, teve momentos ali, tipo, na letra com impacto, tá ligado? Junto com o beat. Isso deu maior destaque, eu achei isso muito foda também. A edição, foda. Eu já falei do beat do instrumental também, cara. O resultado ficou insano. De verdade. Meu. E ele dá uma vibe, mano. Tipo, ele contagia de um jeito que, porra, você envolve no som. Então, bora ver a ficha técnica. Voz, letra, Hiro, Mix Master por Ninja Raps, instrumental por Beats by Night, edição Demon, Sunny, Jonas, Cleo, Iel e Hiro. Se eu pronunciei algum errado, desculpa. Thumb pelo Zerado. E quem fez o Hakari ali no som foi o Rafão do Nova Trupe. Cara, a interpretação do Rafão ali no Hakari também ficou muito foda. E a thumb, gente, eu achei essa thumb lindíssima. Cara, olha o design desse personagem. Sério, muito lindo. Bom, gente, bora então pro segundo som. Agora do canal do TH, né? Do mesmo personagem. Então, bora. Quem já que cê tem uma proposta e essa sua proposta eu sempre tô de volta nesse jogo do abate. Um jogador com 100 pontos tá presente na cidade. Todos os caras que encontrei eram fracos demais. Isso não era assim 400 anos atrás. Acumulando pontos, adiciona a condição de todos os jogadores, é velha informação. Kogaru, sim, ele é um jogador. Um panda, isso é bizarro, mas a luta começa. Fight, sou rápido e forte, então fica ligado. Dando socos consecutivos, você é fraco, muito fraco. Eu tô sem tempo pra você, então responde a pergunta. Me fala, cadê o Sukuna? Se não fala, não tem misericórdia alguma. Raio rasga a atmosfera, então cadê o Sukuna? Não me deixa empolgado assim, não. Qual é o seu nome? Vamos falar pra mim. Meus pontos pode usar, mas só se você ganhar. O que foi isso? Eu perdo a vontade de lutar. Nada mal, já acumulei o suficiente e é maldito. Consegui um contra-ataque e expandi o seu domínio. Veja quem é o mais forte que você conheceu. E homem, mas faz tanto tempo que isso aconteceu. Você tá oferta, até
que o plano se conclua. E assim eu posso desafiar o soco. Se irrita, potência de um raio, e ser dizimada. Se você for, comigo vai ser derrotado. De volta no jogo, vai matar ou morrer. Eu esmago sua geração, faço hemorragia. Se irrita, potência de um raio, e ser dizimada. Se você for, comigo vai ser derrotado. Soco na eu amo, vai matar ou morrer. Meu Deus do trovão, faço hemorragia. Parece que tá em boa forma, mas não é mais imortal. Pelas palavras poderá dizer quando for seu final. Invencível focar também não se aguentar e se eu vencer. É o que o covarde pensaria, então aumenta o som. Pode preparar a marcha fúnebre e lançar um imortal como você. Isso aqui poderosa, revisão C. Examina o raio na sua cabeça. Em 8 segundos vai acabar. Acomodei fora da sua visão. Você pode cair duro no chão. Você é mesmo durão. Sacrificou o braço. Me mata logo, não usei. Só posso usar uma vez. Será contra o Sukuna. Então faremos esse acordo. Você vai me deixar lutar. Anjo morreu, é a minha vez. Sukuna nasceu forte e o tempo que ele fez. Como ser gentil se eu não conheço a fraqueza? Já que todos pra mim eram só grãos de areia. Me diz, força significa solidão. Técnica amaldiçoa da liberação. Criatura, mística amba. Atravessei uma era só pra te enfrentar. Sinta a potência do eletrifico, mais forte eu já fico. Convertendo energia, manifesto o fenômeno. No fim eu vou colapsar, mas é no auge que eu tô. No corpo original tô lindo e absoluto. Um taque que corta o mundo, isso que matou o Gojo. Esse lance de amor eu não consigo entender, mas foi um prazer morrer lutando com você. Eita potência de um raio, e ser dizimada. Se você for, comigo vai ser derrotado. De volta no jogo, vai matar ou morrer. Eu esmago sua geração, faço hemorragia. Eita potência de um raio, e ser dizimada. Se você for, comigo vai ser derrotado. Segura eu amo, vai matar ou morrer. Meu Deus do trovão, faço hemorragia. Vai matar ou morrer. Vai morrer ou vai matar. Caralho, gente, outro som foda desse personagem, na moral. Adorei o refrão também. Sinta a potência de um raio. Foi dizimado. Nossa senhora. Gente, ficou muito foda. Teve vários momentos ali também no. Né? Na parte da voz com o beat, que eu fiquei, tipo assim, dando aquele efeito na voz e no drop do beat. Pô, caramba, ficou muito foda. Gente, eu tava bem entretida na legenda, na moral. Eu achei a legenda muito criativa. Sério, bem feitinha, sabe? Tipo, não só tava a escrita, mas também colocava imagem. Tinha a parte que fala, ai, cai duro no chão. Tipo, a legenda tava caindo. Aí não sei o que de rasgado. A legenda, tipo, se separou. Eu tava entretida na legenda, sério. Mas eu também reparei na edição, é óbvio, e ficou muito foda. Vários efeitos ali de raios, e aí na parte ali do Hakari também colocando um pouco ali de cor rosa, né, pra representar o personagem. De verdade, cara, o resultado ficou muito foda. Sério, a composição tá demais. O resultado, mano, foda, tá? Só uma coisa que eu não entendi é esse negócio de pontos, sabe? Que falou logo no começo e eu fiquei assim, pontos, mano, pontos pra quê? Pontos assim, tipo, ele lutando contra o Hakari e aí tá fazendo. Porque, pelo que eu entendi, num som do Hakari que eu reagi anteriormente, ele tem a ver com apostar. Então, eu não sei se a expansão dele é um bagulho de aposta, mas eu não sei se esse. Pelo que eu entendi, eu acho que seja, né? Eu posso estar falando errado. Mas esse negócio de ponto ser esse negócio de aposta com Hakari? É isso? Não sei, gente. Vocês me confirmam aí nos comentários, porque só essa parte dos pontos que eu fiquei um pouco. O que seria esses pontos? Mas enfim, gente, bora ver a ficha técnica instrumental por Inside Beats, Mixmaster por HMZ, voz, letra e thumb por TH, edição de vídeo Rian, Aizawa, Yuki, Sunny, Nichi, Day, Explosers e
TH. Legendas do YouTube por Peteca. Cara, ficou muito foda o resultado, de verdade. A edição, nossa, tá lindíssima. O instrumental também, cara, ficou muito foda. Esse refrão também, mano, ficou muito na cabeça, assim como o refrão do Hiro. E, mano, cara, o que falar do design desse personagem? Sério, eu acho muito foda. E essa thumb que o TH fez também ficou lindíssima, mano. Bom, e gente, esse foi o react de hoje. Espero que vocês tenham gostado desses 2 em 1. Eu não conheço ainda o personagem na obra, mas eu sinto que eu vou gostar dele. Eu não sei porquê. Ele me. Eu acho que tem tudo a ver, né? Eu ia falar que ele me parece um personagem. Eu ia falar que ele me parece um personagem elétrico, sabe? Tipo, cheio de energia. E é literalmente. O poder dele é eletricidade, então. Literalmente. Então, sei lá, eu acho que eu vou curtir muito o personagem, a vibe dele, enfim. Tô bem ansiosa pra ver ele na obra. Vou deixar o link desses 2 sons na descrição, beleza? Pra vocês irem lá no canal dos artistas. Caso vocês ainda não são inscritos, gente, vão lá se inscrever. Sério, porque eu já trouxe sons anteriormente do canal do Hiro, sons também do canal do TH. E, cara, eles fazem sons muito foda. Então, se vocês ainda não conhecem, pelo amor de Deus, vão lá, escuta mais sons dele, porque são insanos. Beleza? Também vou deixar o link das minhas outras redes sociais na descrição pra vocês me seguirem e me acompanharem. Curte esse vídeo, se inscreva aqui no canal e ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo por aqui. Um beijo e até a próxima.